Olá! Olá pessoal, nós estamos aqui na Mostra de Design no ambiente Star Gourmet com Lareira. Eu sou a arquiteta Adriana Klaus, autora do projeto, e hoje nós vamos falar um pouquinho desse ambiente. O conceito dele foi baseado no lifestyle de pessoas que gostam de receber amigos, de receber a família. Nesse ambiente nós usamos as cores do ano, que é o millennial, o ceramic, e com isso nós buscamos trazer também um diferencial, que são as pedras, o granito. Esse granito foi escolhido de acordo com essas cores, que é o Fusion Brown, da ProMarmor. Espero que vocês gostem do nosso ambiente. Obrigada, até mais, tchau, tchau!